Você gostaria de concorrer a um feat aqui no canal? E fazer parte de uma turma onde tem mentoria ao vivo comigo todos os dias? E ter uma plataforma cheia de aulas de canto só pra você? Quem não, né? Então clica no primeiro link da descrição e seja feliz. O que você faria se crescesse deslocado com um povo de outra origem vendo como família? Aprendendo a ver gente que tinha o meu sangue como escravos porque da minha origem eu não sabia. Sendo humilhado todo dia por um cara que se achava zilhões de vezes melhor do que eu. Sendo que na verdade era inveja pois todos diziam que eu tinha talento porque Deus me escolheu por ordem do rei. Os bebês meninos dos hebreus deveriam morrer. Minha mãe me escondeu, permitiu viver. De juncos no rio fui jogado na esperança que alguém pudesse me ver. Filha do faraó que estava nas margens me encontrou chorando naquela tarde. E porque no rio fui encontrado por ela ganhei um nome que dizia Moisés, Moisés. Tirei a sandália dos pés porque o lugar que tu está é terra santa. Eu sou o Deus dos teus pais e te abra. Não tenha medo, pois te conheço antes de você nascer. E te escolhi para livrar meu povo da escravidão, para casa os levar. E eu serei contigo, pois eu sempre fui meu filhinho. Filho e Egito, com as minhas próprias mãos. Tu voltei ao Egito, pois estava foragido na terra de Midian, por defender um pobre hebreu que apanhava de um homem mau no Egito. Pediram o meu foi coração. Foi quando eu disse ao rei, meu irmão, que libertasse meu povo da escravidão. E ele negou mais de 3 vezes, nos expulsou. Então a partir desse momento lavei minhas mãos e o Senhor começou. Primeira praga transforma em sangue. Segunda praga, deuses sábios por toda a parte. Terceira praga, mosquitos infestam o Egito. Quarta praga, nuvens de moscas na terra do Nilo. Quinta praga, doença nos animais. Sexta praga, feridas assolam as pessoas. Sétima chuva de pedras, oitava de gafanhotos. Nona praga, isenção de luz para toda a terra do Egito. Ouvi-se um grito, é o choro de mil mães e pais, pois perderam seus filhos. E quando estava no deserto pensando em olhar pra trás, percebemos que o faraó não tinha nos deixado em paz. Cavalos e carruagens infestando a paisagem. À nossa frente o mar e atrás o exército a nos cercar. Será o nosso fim porque Deus nos tirou do Egito para nós. Não matem ninguém, não sejam coniventes com a traição. Não roubem, não mintam, não cobicem algo que já pertence ao seu irmão.